Bom dia, pessoal. E hoje eu estou aqui, ó, na parede da barragem de Jati para trazer para vocês aqui o nível da água aqui como tá. Pessoal, ainda falta muita água aqui para encher, ó, conforme vocês podem ver aí, ó. Ainda vai levar muitos dias aqui, pessoal, para encher. E eu vou estar mostrando hoje para vocês aqui o nível, tá certo? Ó, pessoal, essas réguas aí, ó. O número maior, vocês podem ver aí, ó, 488, é o nível do mar, viu? É a altura em relação ao nível do mar, pessoal. Eu vou estar descendo aqui para mostrar para vocês, ó. Em ordem decrescente, ó, lá do fundo da barragem e vem diminuindo até ficar no 1. Quanto mais desce por fundo da barragem, mais diminui os metros em relação ao nível do mar, tá certo? Eu vou estar mostrando aqui para vocês, ó. Aí, pessoal, ó, 484 é o número a nível do mar. Conforme vai descendo, vai diminuindo, ó. 483 a 7, ó. 482. Vai diminuindo, cada uma diminui 1 metro, ó. 481. Ó, vai só diminuindo. A 9, 480. E eu vou descendo aqui com vocês, mostrando para vocês terem uma ideia o tanto ainda que falta encher, né? Cada plaquinha dessa é 1 metro. Ó, 478, 477, a 12, a 13, 476, e vai descendo mais ainda. Eu não tenho a informação, pessoal, quantas réguas dessas são aqui. Uns dizem uma quantidade, outros dizem outra. Só sei que a barragem são 60 metros de profundidade. Então nós estamos chegando aqui, ó, já perto da água. Ó, a 16, 473 metros a nível do mar. E continua descendo, ó. 472. E aqui a gente já está chegando perto da água já, ó. 472 aqui, ó. E esse vermelhinho aí, pessoal, é os centímetros, ó. Conforme vocês podem ver aí, ó. Começa do zero até o 100, tá sabendo? A plaquinha aí, a régua 18, 471 metros a nível do mar, vai diminuindo. A 19 aí, ó, 470. E a plaquinha ali de número 20, ó, 469 metros a nível do mar. E a próxima agora é a 21, que já está praticamente coberta. É 468 metros a nível do mar. Está quase coberta já, já está banhando aí no 57, 58, ó. Já está banhando, hoje mesmo já termina de cobrir. Eu vou mostrar aqui imagens, pessoal, para vocês terem a ideia. Isso tudo aqui ainda vai cobrir de água. Para vocês terem a ideia ainda do tanto de água que vai ter que colocar nessas barragens para chegar no nível correto para distribuir pro cinturão das águas, né? Que vai para uma parte que passa em Missão Velha, que vai para Fortaleza e a outra parte que vai para Paraíba. Ó, todas essas réguas aqui vão ser cobertas, ó. Para vocês terem uma ideia da quantidade de metros que ainda falta, né? No caso aqui, como são 20, 21, falta 21 metros de água aqui para subir. É muita água, pessoal. E aqui, pessoal, essa parte aqui, ó, a parte que vai a água para Paraíba. Essa máquina aí é usada para levantar as comportas e baixar. Aí, ó, já estão terminando de aprontar as comportas para colocarem nesse local aí, ó, que vocês podem ver. Aí onde vai ser colocada as comportas. Essa máquina aí que anda sobre esses trilhozinho, muito cabo de aço nela. E eu vou mostrar aqui um pouco, pessoal, para vocês terem noção da altura. Olha, pessoal, a altura aqui, ó, muito alto, viu? Pra vocês terem uma ideia aí, ainda vai ter que encher essa parte, ó, os cabos de aço aí, muitos cabos de aço. Essa parte aí toda vai ter que encher de água aqui, ó, para poder ser distribuído para Paraíba, né?
Aqui, pessoal, já tô do lado de baixo, ó, as comportas aí. E eu vou mostrar aqui para vocês aqui dentro, para vocês terem noção. Ó, pessoal, esse túnel aí é muito largo, aí cabe um carro de passeio tranquilamente. Muito largo. Vou tentar colocar o celular aqui pelo lado de dentro. Daqui a pouco eu vou colocar o celular pelo lado de dentro aqui, cuidado para não perder, né? Olha, pessoal, a altura aí, para vocês terem a ideia, como é alto. Não sei se na filmagem dá para vocês verem direito. Vou filmar aqui dentro. Ó, pessoal, aí, ó. Essa parte aí, pessoal, aí cabe um carro de passeio tranquilamente nesse túnel aí. Essa parte aqui, pessoal, vai ter que encher toda de água ainda, ó, quando for subindo o nível da água lá. Esses canos aí é para evitar ter desabamento quando tiver com água, para drenar. Toda essa parte aí vai ser coberta de água. E eu vou mostrar lá em cima, pessoal, a placa que diz. Olha aí a placa, mostrando a capacidade, a altura, 56 metros. E 28 milhões de metros cúbicos de água, tá vendo? É muita água, pessoal. Essa parte aqui vai encher tudo de água, vai ter que cobrir ainda para dar o nível correto para poder ser distribuído para Paraíba e para o Ceará. No próximo vídeo eu vou estar mostrando para vocês essa parte aqui, ó, do Ceará, que aqui é para onde vai a água lá para Fortaleza, tá certo? No próximo vídeo eu estarei mostrando para vocês. Até o próximo vídeo, pessoal.